da nossa base, um bocadinho da nossa base. Hoje vamos começar a lutear, a buscar por comida e essas cenas todas. Vamos começar a fazer essas cenas porque é bastante complicado. Essas cenas todas fica bastante complicado, digamos assim. Nós temos que fazer tudo sozinho ainda, porque este servidor, lá está, ainda é bastante pequeno e ainda é um bocado complicado. Se eu vir realmente que é bastante complicado eu arranjar um carro para este server, eu vou tentar falar com o ADM e ele arranjar-me qualquer coisa para mim. Senão é muito, muito complicado. Mas pronto, Zés, é isso. Vamos então para o Scam. Tenho aqui o Elder, ok? Tenho aqui o Sfotis 24 para quem quiser, tanto aqui da Twitch e o pessoal que vai ver do YouTube. Quem quiser passar pela Twitch, pesquisar também por Sfotis 24, ele está aqui comigo, ele também faz streamzinhas, tem um canal novo e o caralho. Portanto, se vocês quiserem passar por lá, que ele é um retardado do caralho, que pronto, são coisinhas da vida. Que ele às vezes não toma a medicação, é o que acontece. Mas ao pessoalzinho que vai ver isto, opa, eu hoje vou estar aqui um bocado mais no chill, é lógico. Opa, ele também está em live e essas cenas todas, por isso, se vocês o ouvirem a falar, não liguem, ok? Não liguem. E lá está, eu ao jogar Scam é um jogo que dá para eu estar a comunicar com vocês e essas cenas, então é sempre muito mais fácil para mim. Se fosse outro jogo, já não. Mas como eu vou. Opa, como eu vou para o Scam, dá para estar a conversar com o pessoal. Portanto, divirtam-se aí. Não liguem à minha parte traseira, tá? Das cenas todas desarrumadas e não sei o quê. Não liguem aí. Quer dizer, nem está tudo. A cama está feita, só tem ali aquele cobertorzito, por isso. Não liguem a isso. Mas já, vamos lá então ao que importa. Elder, a tua câmara está desfocada. Mas bota que tens, és. Vamos lá. Já. Bem, vamos lá. Vamos lá abrir então aqui o joguinho. Não, já está direito, mano. Já está direito. Já está direito, mano. Bota lá que tem então. Vamos minimizar isto. Vamos abrir aqui o scamzinho. Vou já passar para a página de jogabilidade, de jogability. Let's get it. Ao pessoalzinho aí do YouTube, muitíssimo obrigado ao pessoal que está a ver. Está muito fixe. Já dropei lá o primeiro episódio. Hoje vou colocar o segundo que eu fiz ontem. E este que estou a fazer hoje vai ser para outro dia, ok? Vou fazer sempre assim, ok? Eu neste caso, eu só lanço o episódio a seguir no YouTube quando gravar o que estou a gravar. Imaginem, eu só vou colocar agora o segundo depois de fazer este. Estão a perceber o que eu estou a fazer? É, para estar assim, é mais fácil. É mais fácil assim para mim. Porque imaginem, depois eu ficava, depois, tipo, começo a ficar quase sem conteúdo nenhum e não sei o quê. Então, eu só coloco o próximo no YouTube quando eu tiver o outro gravado, basicamente. Mas vamos lá. Acho que vamos entrar de noite novamente. De certeza absoluta que vai estar de noite. Porque eu ontem também joguei por volta desta hora e estava de noite, por isso vai estar de noite novamente. Vamos ver se tem people a jogar. Querem ver? Eu vou ter que ligar o DCCW, que é uma cena que nos ajuda na parte visual, ok? Então eu vou ter que ligar essa parte. Objetivos. Para aqui para a base. Estão a ver? Já sabia. Vou ter que ligar então a tal cena que eu estava a falar. Que é o DCCW, que vai fazer com que o meu ecrã fique mais clarinho. E para vocês tá, para vocês está escuro, mas para mim está clarinho. Bem, ontem nós ficamos por aqui, ficamos aqui na base e não sei o quê. Objetivo para hoje é aquilo que eu estava a falar, Zé. Nós vamos precisar de bastante comida que nós não temos. Vamos ter que ir buscar alguma comida. Porque eu acho que aqui na base não tenho. Não, eu aqui na base não tenho nada. Ok. Vamos começar então, nem vou perder tempo. Se calhar até deixa-me só aqui beber a aguinha. E deixa-me falar aí com o pessoal para ver se temos aqui alguém no jogo. Deixa ver.
Vamos ver se alguém está por aí. Vamos lá, Zez. Só mesmo porque sim, só para fazer assim uma cena mais RP, saber se anda alguém por aí ou não. Tem que encontrar uns óculosinhos noturnos, claramente. Tem que encontrar uns óculos noturnos. Essencial para hoje, comidas, Zez. Acho que vou ali àquela zona militar, ou não? Não era mal pensado ir à zona militar, apesar de que na zona militar não encontramos praticamente nada, mas bota que tem. Ok, tem coisas ali em cima que eu já vi a brilhar. É que o jogo tem este bugzinho. O episódio de hoje vai ser um bocado maior. Ok, Zés? O episódiozinho de hoje vai ser maiorzito do que o normal. O que é que eu vi aqui a brilhar? Olha, uma batedora da Pinta. E isto é pistola. Não, não, não quero. Vamos meter a batedora aqui em baixo. E vamos colocá-la aqui. Só ver se há algum zumbi. Pelo que eu estou a tentar perceber. Não tem ninguém. Estas partes para mim é escusado procurar. As mesas. Não tem nada. Cá dentro é que é importante. Melhor loot está sempre cá dentro. Umas balas ali, para uma shotzinha. Era da Pinta, se não saísse aqui uma armazinha. É sempre balas 9 mm. Estas balas não estão assim tão boas, por isso não vou pegar. Kit de costura é ótimo para reparar as cenas. Não vou gastar naquilo. Não vale a pena. Pá, é bom termos este kit de costura, porque ele está bastante mal. Então, para o despacharmos logo. Está aqui um carregador, acho eu. Não importa. Ah, espera. Ah, isto tudo não vale a pena, porque está tudo lixado. Não, não vou levar agora pólvora, não é assim tão importante. Vamos aqui dentro. Vamos lá. Está sempre. Já estou a ver que está sempre um aqui dentro agora. Já sabia? Filha da puta. Filha da puta! Ai, azei. Aposto que já estou infectado. Já estou infectado, Zez. Já estou. Não vai morrer, Zez. Quem vai morrer vou ser eu, queres ver? Morreste? Saúde. Ok, não estou infectaders. Infectraders. Traders. Ok, não veio má coisa, não veio. Esta máscara não é necessário. Ok. Agora, aqui a parte da comida é que seria ótimo encontrarmos alguma cena, mas nada de nada. Vamos ter que ir até à cidade. Vamos ter que ir até à cidade. Vamos lá. Siga. A cidade é por aqui, é sim senhor. A vida dele é que está um bocado fodida, mas está-se bem. A ver se encontramos food por aqui. Temos aqui umas balinhas e tal. Vou colocar o que é de balas, vou colocar assim aqui no colete. Isto também. Comida.
Água, neste caso. Está-se bem. Bota lá. Uma armazinha. Nós vamos ver se fazemos. Vamos ver se fazemos uma arma branca. Neste caso, a espada de metal. Temos que ver. Temos que arranjar duas sucatas então. E um elástico. Vamos lá. Vamos tentar arranjar duas sucatazinhas e um elástico. Deixa-me deitar a personagem. É, Zé, vamos lutear e essas cheiras todas, já levamos dano. Não sei porque é que a minha personagem ainda está só com 80 de. Ah, deve ser de estômago vazio, caralho, tipo, não sobe a vida. Ferimento, sangramento, estagamento, não sei o que, não sei o que mais, blá blá blá, ok. Vamos lá. Está ali um zumbi já daquele lado, é incrível. Portanto, olha uma fechadurazinha bem gostosa e maravilhosa. Um gerador. O gerador deve ser complicado de encontrar, a não ser que dê para comprar nas trades, mas um gerador seria da pinta para nós. Vou levá-lo na mochila. Pá, não sei até que ponto é que pode vir a ser importante. Deixa-me meter assim nesta visão. Olha, alho. Vou comer o alho todos, eis. Ao menos ele fica com o estômago com alguma coisinha. Apesar de que é só o alho, mas. Mas pronto. É, nada, nada. Nada. Ah, está visto, né? A parte aqui da casa de banho e tal. Nada, aqui também. Tem este armáriozinho aqui. Quer dizer, este gorro até pode vir, só porque sim. Foda-se, como é que estás com fome ainda? Agora comeste 5 alhos, estás com fome? Cachorro quente. Não, Zé. Seu cachorro. Nada aqui. Como eu falei, Zé, o objetivo para nós criarmos a nossa espada vai ser isso mesmo. Vai ser encontrarmos um elástico e duas sucatas, ok? Tem que ser, Zé. Um elásticozinho e duas sucatas. Ah, tem isto aqui. Isto é o quê? Eu acho que isto é batata ou algo do género, deixa ver. O que é aqui? Ah não, é um pepino. Vou comer o pepino todo. Eu vou confirmar a ver se esta árvore que aqui está é uma árvore de massagem ou assim. Se for, vamos ter que ir buscar. Massagem ali. É. É sim senhor, toma lá então. A personagem diz que está a dizer que precisa de urinar. Ok, comida. Já estou a ver que comida acaba por ser fácil. É só vir a esta zona que temos sempre estas árvores aqui. Esta e aquela ali que está daquele lado, mais aquela ali. E temos sempre aquela cena de pepinos ali. Portanto, nós comida conseguimos aqui com esta horta que temos aqui deste lado. Acaba por ser fácil para nós. Olha um mini campo de futebol. Ó, uma pera. O que é aqui? Ó, mais duas maçãs. Ver o que é que tem aqui. Não tem nada. Aqui uma caixinha de ferramentas. É sempre ótimo, obviamente, of course. Partida encontrada. Painé, Cyclops, Painé, Hydrops.
Maybe Cyclops. We need. Ah, não. Ainda uma cama ainda. Mais comidinhas, é. Vamos procurar por mais comidinha. Trapos para já não é necessário. Temos já aqui mais uma fechadura da pinta. Nada, nada, nada aqui. Nada. Nada que neste momento nos importe. Vamos lá em cima. Hello, hello! Aí, não tinha visto. Não sei se já comentaste há muito. Comentaste há muito? É que se comentaste, eu estou aqui tão distraído nisto. Ah, ok. Estou distraído aqui a jogar que nem dei conta da mensagem entrar. Só percebi com o Hello There. O Elders Ezoka está a jogar Vavá. Portanto, quem curtiu Vavá. Acho que esta árvore aqui também é com fruta. É, mas não tinha nada. Mais uma aguinha? Siga, quantas mais águas tivermos, melhor. Oh, um charuto! Apesar de que o charuto não convém usá-lo porque faz com que a personagem perca inteligência, ok? Portanto, vou cagar no charuto. Lá, já estou a ficar com a mochila full. Tu estás a jogar? Não é para ti, não é para ti, mano. É para o chat. Vou falar para o chat. Mano, uma rolha, que era tudo o que eu mais queria. Uma rolha para tapar o buraco do cu. Cozinha. Cozinho. Opa. Este, nada. Este. Uma tábua, era tudo o que eu mais queria. Um isqueiro. Isqueiro pode vir. Isqueiro até. Até pode vir o isqueiro. Isqueiro, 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 isqueiro. Põe na garagem. Olha, isto, as chapas são ótimas, as chapas. Ah, não, não. Vou levar este e este. Isto também, isto também. Tenho aqui um zumbi perto de mim. Vamos a este lado. À garagem. Ainda não encontrei sucata, também não foste aos carros, não é? Nada, silver tape é ótimo. Uma silver tape. Luvas de construção, na pinta. Estas luvas de construção não estão com muita vi. Very nice, nice, very. Olá, olá. Olá, olá. Vou levar este cano de metal para fabricar arma. Chave de fenda também, é ótimo. Isto também é ótimo. Nada. Isto não importa. Tá. Mais silver tape. Isto é ótimo. E continuamos à procura de sucata, amigos. Bullshit. Filha da puta, ouviu-me.
Tá, siga. Mano, tem que me habituar aí, tá ok? Lá Nada está. de jeito. Vamos fazer necessidades bem aqui. Bem aqui, mesmo em cima do zombie que acabamos de matar. Temos ali a farmácia, Zé. Isto, aquela ali, aquela é a casa de farmácia. Ali, assim, aquela ali é farmácia. Bota que tens, Zé. Vou levar estes fósforos. Que eu gosto de levar os fósforos. Que é para acender o. Quando eu dou um peido, estão a ver? É fixe. Dou um peido, meto o isqueiro e aquilo dá pum. Mostarda, a pó. Olha uma batata frita no meu lugar. Olha uma banana. Vou comer a banana. Vou comer a banana, E Zés. olha, Que puta de comichão. já está no pequeno, mano. Ah, para desse doido, mano. A cervejazinha, está da pinta. Mais queijo. Não há queijo. Elder, se me quiseres meter mudo, estás à vontade, mano. Que eu estou aqui a falar a Ah, torto e a vá, mano. direito. Vai, vai puxar um bocado de som, mano. Eu tenho isto tudo no máximo. Não se me jura. Eu também te vou meter. Vou baixar o teu, que também está bem alto o teu. Espera. Vou meter a 50. Bota. Vamos lá lootear esta farmáciazinha que vai ser bom para nós. Analgésicos. Precisamos. Só copos, mano. Para que é que. Estão a insinuar o quê? Que eu bebo muito, ué? Comprimi. Oh, da pinta. Dá-me queijo. Já sabia. Assim um queijozinho bem gostoso e maravilhoso. Bota que tem. Uma gazuazinha, não tem mal. Numa gazua não, um grampo. O grampo que dá para as gazuas depois. Isto é bom. Curativo de emergência também. Siga. Ah, uma tesoura. E outra tesoura. A parte de baixo está looteada. Vamos até à parte de cima. Há muita gente que usa arco e flechas, eis. Eu não gosto de usar arco e flecha. Aqui neste jogo. Não sei. Acho que a minha mecânica não é muito boa para isso. Para jogar de arco e flecha. Quem está a ver a live? Está alguém a ver a live? Quem estiver a ver a live, fale comigo, eis. Pochete preta. Vou levá-la porque eu gosto de pretos. Como? Estou a brincar. Quer dizer, eu agora ia dizer estou a brincar, mas eu não posso dizer que estou a brincar porque senão vão dizer que eu não gosto de pretos. Não, Zés, não era isso que eu queria dizer. Atenção. Eu não. Tipo, eu gosto. Quer dizer, eu se disser que gosto, as pessoas vão pensar que eu prefiro pretos, mano. Mas não é isso que eu estou a dizer. É muito estranho, mano. Vamos aqui. Acho que, aqui ainda nos vai sair a lotaria, Zés. Oh, bidão de gasosa, mano. Isto é ótimo para nós. Isto é ótimo para nós. Temos que começar a ver o que é que nos vai ser útil ou não. Temos que começar a ver. Já temos uma caixa destas de analgésico que pode deixar isto para trás. Esta aí água pode ficar. E se calhar como esta fruta. Vou deixar este isqueiro.
não dá para levar. Pá, vou levar assim à mão para já. Se houver perigo, Zé, se houver perigo, eu pego no que tiver a pegar. É o que dá não ter mochila grande ainda. Temos que ver se encontramos uma backpack maior. E o andarmos a pé também não ajuda tanto assim. Volta lá. Aí a Bia não está a jogar, pois é, a Bia agora não está a jogar, ela está tá na aula de código, ok. Agulha, é ótimo, uma agulhazinha. Isto também. O que é que está aqui? Sucata? A delegacia está ali ao fundo. Estes bidões de gasolina são ótimos, gente, ok? Ótimos. Por mais pequenos que sejam, dão sempre ajuda. Elástico, siga. Eu precisava deixar um carro ou algo do género que era para sacar sucatas, eis. Pregos, é ótimo. Falta-me encontrar um taco de basquetebol. Sei qual daria a ouvir isto. O que é que está aqui? Um capacete militar. Está ali alguma coisa de comida em cima da mesa. E... isto aqui também pode nos dar alguma coisa. E mais uma caixinha de ferramentas. Deu para levar? Nice, ok. Ok, já vimos aqui lootear mais um bocadinho. Vamos fugir um bocadinho desta zona. Vamos deixar este loot lá na base. E já vimos lootear mais. Vamos sair um bocadinho daqui. Só para assegurar os itens que nós temos, ok? Só para assegurar tudo. Só para assegurar aqui a nossa situation, para não perdermos as coisas que conseguimos encontrar, ok? O bidão de gasolina é super, hiper, mega importante, Zeix. Olha, gasose. Olha, gasose. Vamos deitar aí, siga. Ah, pois é, dá para consertar aqui a faquinha. Nós podemos consertar. Não? Como é que conserto isto? Isto eu sei que dá para consertar. Ou é por ter o bidão nas mãos, deixa ver. Ou é por estar deitado. Se calhar não dá para consertar. Achava eu que dava. Só se for com... Ah, ok, já sei. Pode ser que seja para consertar. Pode ser que seja com kit de reparo de armas e não com caixa de ferramenta. Ah, não, é com pedra de amoldar, mano. Porque é lâmina. Pois, oh, não sejas burro. É com pedra de amoldar, né? Como vocês veem, a zona C0 está em amarelo porque é a zona radiativa e isto é a única zona que dá para matar outros players, ok? A zona PvE é o resto de tudo, tirando aquela zona ali. A zona Z0 e C0 são as duas zonas onde são, de certa forma, mais perigosas. Perigosas! Temos comidinha, temos tudo, conseguimos alguma comida, alguns mantimentos, ou duas maçazinhas bem gostosas e maravilhosas,
aqui a doces Bob que nos ajudam para caralho. Uma sucata, é lógico que se tivéssemos duas sucatas era bem melhor do que uma, né? Mas pronto, não vamos. Não vamos descartar o facto de termos conseguido encontrar uma sucatazinha. Eu não sei para que lado é que nós podemos ir para lutear mais, somos sinceros. A única cidadezinha boa aqui é esta. Porque isto aqui é o bootcamp. O bootcamp é um bocado toda. Só se eu vier depois para aqui para baixo, para esta zona aqui. Ah, está aqui. Ah, ok. Acho que estas bolas amarelas são kits iniciais. Eu vou até lá então. Se for kit inicial é ótimo, Zés. Eu não sei qual é o kit inicial dele, do Rorschach, mas se for kit inicial é ótimo para nós. Já nos vai fornecer alguns mantimentos. Muito provavelmente uma armazinha ou outra, o que para nós é ótimo para irmos à delegacia, matarmos os zombies e conseguirmos lootear. Se for isso, nós conseguimos, é isso. Nós conseguimos, se for isso. Vamos lá. Vamos deixar isto lá na base. E vamos correr até lá. Ah, está ali. Siga. E este gajo cansa-se rápido ainda, Zé. Já não estava habituado ao facto da personagem se cansar tão rápido. Porquê? Porque eu tive muitas horas seguidas num servidor, onde nesse servidor a minha personagem já estava com a inteligência lá em cima, já estava com a resistência lá em cima, e a semana toda, tipo, meu Deus do céu. E aqui a personagem cansa-se bem rápido ainda, meu. O metabolismo dela ainda é muito abaixo, estão a entender? Tipo, ainda está tudo a 3, basicamente. É constituição, é corrida e resiliência. A corrida nem sequer tem habilidade, por isso é que estou a subir a parte da corrida. Resiliência é ótimo para nós, é movimentar-se com bastante peso e essas cenas todas. O que acaba por ser bom para nós. O que acaba por ser bom para nós. Porque como nós vamos andar muito a pé, precisamos bastante do facto de ele ter resistência na parte disso. É isso. Aqui na nossa basezinha, Zés, eu realmente não vou fazer um segundo andar, ok? Não vou fazer o segundo andar. Vou manter-me com o raciocínio que eu estava a ter. Vamos lá colocar então aqui. Temos aqui bastante loot, Zés. Muito loot, meu. Vai ter que ser assim, assim. Isto. O que é que está aqui dentro? Ok. Mais cash. Aí é mais um tofu. Parecia que estava um bicho na minha perna, Zé. Parecia que estava a subir aqui alguma coisa nas minhas pernas, mano. Ok. Isto tudo vou levar. Vou levar estas assim. Uma caixa destas. Iodo de potássio pode ficar. Ok, deixa-me colocar-te no sítio. Acho que isto aqui já estava cheio. Não, não está cheio. Para colocar as calças que eu tinha encontrado. E isto que eu também tinha encontrado. Iron, isto é para aqui. Elástico, fita cola, mais fio, um curativozinho para mim, para ficar ali. Mais fita cola, aqui uma
uma agulha, isqueiro, isto também vai ficar comigo, cervejazinha, que o Helder gosta, aqui assim, isqueiro, isto também vem para aqui, mais, temos mais uma caixinha de ferramentas, sucata, doces Bob, opá, Boulevard, só porque sim, e vamos, ah, já está a ficar de dia, ah, ficou de dia depressa, ué, caralho. Ficou de dia depressa no jogo, caralho. É mais fácil para nós até, meu. Para nós jogarmos, é muito, muito top, muito crazy. Deixa eu fechar isto. Ok. A única coisa que eu queria arrumar e não vou conseguir arrumar é aqui o bidonzito de gasolina. E eu colocando. Ainda tenho aqui isto, Zé, que eu tenho aqui um lootzinho bacana ainda aqui para utilizar. E deixa-me fazer assim. Tu tens mais? Este lock fica nesta porta, tá? Estas maçãs, deixa eu ver, vou consumir as duas maçãs. Não, capa. Este bidão de gasolina, eu quero andar com eles, porque eu não faço ideia. Quando é que eu posso vir encontrar um carro, ou algo do género? Vamos reparar. Até a parte da reparação é muito lenta mesmo. Até a parte da reparação é muito lenta. Ok, tá. Olha-me este nascer do sol, Zés. Olhem-me este nascer do sol, Zés. Olhem para isso. E não tenho. E tal jogo só não está no máximo, Zés. Este jogo tem uns gráficos do caralho, malucos. Ok. Isto está trancado para outras pessoas. Para mim está aberto, claramente. Isto aqui era o que eu queria guardar, Zés. Sou sinceros. Era o que eu queria guardar. Ainda fiquei aqui com uma caixinha de ferramentas. Mas eu não tenho como guardar este bidão de gasolina. Isto ocupa muito espaço, ainda tenho isto aqui também. Tá hoje. Esta faquinha, opa, eu esta kunai. Eu vou largá-la. Não sei até que ponto é que me vai favorecer. Isto não dá para eu guardar, meu. Só que a minha cera é. Vai dar reset. E isto aqui, muito, muito provavelmente, vai desaparecer. Mas eu vou deixar aqui. Se não desaparecer, nice. Se desaparecer. Nice na mesma, Zés. Não tenho o que dizer. Portanto, esta caixa de ferramentas vai servir para, olha, consertar aqui. Tábuas e para consertar aqui. A única coisa que eu estou a precisar na minha personagem neste momento é nada mais, nada menos que umas botas novas. É só isso que eu estou a precisar. É umas botinhas novas. Vamos lá ver então o que é que temos ali no, no naquela cena. Vamos lá. Vamos dar aí uma corridinha até lá. Siga a barinha, malucos. Vamos correr. Eu não sei se o loot dele vai ser o mesmo loot do que o AJ tinha na Ilha dos Patos. Isto aqui muito provavelmente são kits iniciais, acredito eu. Ou não? Ah, não, são bunkers, são bunkers. Ah, são bunkers, é. Aí ele selecionou os bunkers. Eu achava que era kits iniciais. Ele selecionou foi os bunkers abandonados. Eu achava que era. Ei, mano, espera aí então. Espera aí que a situação já mudou então. Portanto, o que é que nós podemos lootear? O que é que nós podemos fazer? Temos aqui uma pequena fazenda, se calhar. Vamos a esta fazendazita aqui em cima. Ah, não, vamos à delegacia? Ah, não, não posso ir à delegacia. Não posso ir à delegacia, que eu estava naquela de que aquilo que eram os círculos amarelos fossem os kits iniciais. Só que depois eu deparei-me que. Estes spots todos que estão marcados é tudo bunkers abandonados. Por isso, vamos correr até ali ao fundo.
até esta pequena fazendazita que vai ter aqui ao fundo. É o que eu digo, Zé. Hoje o episódio vai ser um bocado maior do que o de ontem ou algo do género, ok? Vamos estar pelo menos aqui até às 5 a jogar scam. Volta lá, Zé. A personagem vai se cansar, claramente. Pode ser que nos caia um drop aqui nestes spots. Tenho aqui em baixo um, só que é um bocado longe para mim. Por isso, vamos deitar aqui assim. Ok. Hey man, Cyclops, Benny, eye drops, make me Cyclops, Benny, fuck up. Vai na filha na Oni. Vai na filha na Gabi. Yo, vai na filha na. No way que o Fortnite vai colocar os Incredibles. No way! Ei, ganda pinta, Zé! Ei, ganda collab, mano. Ganda collab, curti. Ganda collab. Fortnite, mano. Ganda collab, mano. Foda-se. Ganda pinta, Zé. Das melhores collabs que o Fortnite fez, mano. Tirando a Marvel, Zé. Melhor collab de sempre. É dos meus desenhos animados favoritos de infância, os Incredibles. Adoro. Vai sair o terceiro, Zé. O terceiro Incredible, mano. Como assim o terceiro? Demorou anos para seguir, para sair o segundo. Mas o terceiro já foi anunciado. O sol ainda não nasceu. Eu não sei onde é que eles têm a zona do labirinto. Porque eles têm um labirinto no mapa. Só que eu não sei aonde é que eles têm esse tal labirinto. Estou a tentar perceber, porque é numa zona bem ampla, bem grande. Deixa-me descansar a primeira personagem, caso apareça algum zombie e eu estar minimamente preparado na parte do cansaço, da parte da exaustão. Deixa-me ter isto na cena 1. Um milhozinho, bota. Vê se há comida por aqui. Um pedaço de milho bem grande. Sorry. A ver se há coisas aqui para se comer. Está aqui uma arvorezinha, que eu acredito que esta árvore seja de alimentos. Cereja silvestre da pinta. Comer. Eu só encho o bandulho de sementes, és com a personagem. De sementes não, de fruta. Tem que ser, Zé, tem que ser. Ao menos a personagem não morre à fome. O importante é isso. A única forma que a minha personagem eu vou deixar morrer é só para zombies. De resto, não há mais mortes sem ser mortes para zombie. Isto é o que é. Cebola. Ó capa. Não que seja tão importante a cebola. Ganda martelo da pinta. Já, querendo ou não, é uma boa arma. Um martelo daqueles bem pesadinhos. Estas botas. Quer dizer, dá para consertar? Não, estas botas não se conserta. Temos ali um carro para sucata e tal. Aqui dentro. Não tem nada.
Ouvi um zombie. Estou a ouvi-lo. Não me viu. Cima. Eu não sei porque é que eu tenho este. Ah, está ali outro naquela casa. Ainda por cima, aquela que está ali é a badocha. Ok, vamos tentar mandar lá abaixo, vocês. Ah, não é nada. Achava que era. Opa. Ok, foi. Very nice. Tem um outro lá, daquele lado. Isto é fixe. Mas eu estou aqui com algum bicho que não estou a perceber o que é esses. Estou aqui com algum bicho. Aqui, ou é alguma mosca ou algo do género, mas está-me a enervar. Ok, sucatazinha da pinta. Isto aqui normalmente traz ovos ou penas. Está ali o zumbi. Carregador? Então. Que a porra. Peraí. Peraí, deixa-me sair só desta zona. Dez ocas, dei-me só um bocadinho. Tenho que sair só por uns breves instantes. Ok? Só por uns breves instantes. Deixa-me só ir ao menu principal. Eu já apareço aqui, ok, Zés? É rápido, é rápido. Este gajo joga, mano. Eu tive só que me ausentar um bocadinho porque nós, eu não sei o que é, mas nós temos que ligar. Eu já falei ao pai da Bia, só que ainda, ele ainda não fez isso, que é ligar aos exterminadores de abelhas, de colmeias, porque nós muito provavelmente temos uma colmeia aqui ao lado, mas é uma colmeia de abelhas asiáticas, malucos. Tipo, e a que estava na sala, sem exagero, Zés, sem exagero, do tamanho da minha testa, Zés.
E gorda, mano. E gordinha mesmo. Tipo, por isso é que eu digo que nós temos de ter muito, muito cuidado, Zé. Vamos lá. Vamos continuar o nosso lootzinho. Vamos continuar então aí o nosso lootzinho. A ver se não tenha. A ver se aquele zombie que estava ali desapareceu. Será que ele desapareceu? Estava aqui um. Sorry, eu estava a mexer no nariz. Sim, eu passei a mão nas calças. Ó, é isto aqui. É isto, Zé, ó. É isto mesmo, ó. Pedrazinha de amoldar para tratarmos da nossa faquinha, da nossa batedora. Isto aqui também dá para consertar. Deve ser com a caixa de ferramentas, provavelmente. É isso. Olha, precisas de urinar? Vais urinar aqui dentro. Ao menos fica. Urinas de porta fechada, pelo menos. Hey Nix, Lycrops. Hey Nix, Cyclops. Era que pedir nem olha, já era de pedir nem olha, era lá lá. Só nos falta lutear esta casa aqui. Isto aqui é um cogumelo. Ah, não, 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 não. Aquele cogumelo tem que ter cuidado. Siga. Uma água. Água a 75. Vou levar, vou levar, vou levar. Não é assim tão má. Beterraba, não vou levar, está 65. Se tivesse tipo 75, não está, não vou levar. Levo a lupa, não sei para que é que serve neste jogo ainda, não percebi, sou-vos sinceros. Já vi. Bora, vou levar, que é para dar trapos e etc. Pronto, está visto aqui. O que é que eu posso fazer? É, vou continuar até ali ao fundo. Acho que aqui ao fundo é uma bomba de gasolina, não é? Acho que é. É ali ao fundo é bomba de gasolina. Só se. Vou cortar caminho para cima. Olha a qualidade gráfica deste game, Zé. Vou pelo mato. Até a esta pequena cidade aqui em cima. Lá está, Zé. Eu enquanto não tenho carro é assim que eu tenho que fazer, andar de um lado e para o outro, a pé. Olhem que lindos jogos, Zé. Olhem que lindo jogo. Digam-me lá, Zés. Digam-me lá. Eu tenho que criar. Deixa-me fazer aqui um screenshotzinho. Fazer aqui um screenshot. Assim aqui. Estou a pensar. Estou a pensar a forma como vou criar o. Que é para fazer a thumbnail para o YouTube. A thumbnailzinha para o YouTube. Assim mesmo. Assim. Vamos tirar um print. Fazer uma cena tipo assim. Uabu, como é que é, maluco? Eu vi-te ontem a jogar. Valorante, mano. Eu vim ontem, Zé. Eu vim ontem a jogar. Se não foi ontem, foi ontem-ontem ou qualquer coisa assim. Mas eu vim-te a jogar, maluco. Eu vim-te a jogar. Foi ontem, tiveste a jogar. Eu vi-te, mano. Eu vi-te lá a jogar, mano. Eu deixei-te uma mensagem privada lá para perguntar se tu querias jogar. Mas pá, acho que não chegaste a ver a mensagem, mano. Vi que tu, tipo, eu mandei-te a mensagem. Estavas numa partida, tu acabaste a partida e foste para outra. E eu fiquei tipo, ah, ok, pronto, então ele não viu.
É normal, muita gente não dá atenção ao chat do jogo, normalmente, tipo. Então. Mas é tranquilo, Zé. Tranquilo, mano. Eu por acaso estava naquela de ver se jogava com alguém. O Elder não estava, nem nada disso, não estava ninguém. Eu até estava a pensar, aí deixa-me ver se aqui o aboqueiro. E pronto. Também abri live ontem essas cenas, não sei se viste. Pronto. Como é que é o teu mercado negro, Zé? Muito provavelmente já viste o teu mercado negro. O que é que te saiu? Diz lá as tuas 6 armas ou 5, acho que são 6. Recebeste alguma coisa dourada? Eu não vi, ainda não viste o mercado negro. Eu já vi, mano, e já comprei uma arma, uma Vandal. Quer dizer, eu comprei a Vandal. Não, comprei uma Guardian. Comprei uma Guardian que apareceu e uma Vandal que me saiu na loja. Comprei 2 armas. Muito provavelmente, mais ao meio do final do mês, vou comprar um pack da loja da Singularidade. Pá, deu-me para vir um bocadinho para o scam. Quero jogar um bocado de scam. Isto aqui é cheio de portas e o caralho. Estou um bocadinho longe da minha base. Tenho que encontrar uma zona de loot melhor para mim. Que estas zonas são muito podres para andar a lootear. Mas estás fixe? Esta arma é muito fodida para demora tótil, mas é mais é demora tótil para ele arrancar e essas cenas, mas é mais fácil basicamente. Ah, finally, umas boas botas. Não tenho nada. Isto não dá para cortar e obter trapos, né? Só se eu fizer neste aqui. Cortar para obter trapos. Bota que tem. Já conseguimos uns sapatinhos da pinta. Vamos lá. Vamos. Vou. Vamos tratar aqui da personagem. Este era musculado, mano. Era grosso, Zé. Olha estas pernas, mano. Grande abração, mano. O gajo era todo on fire, mano. O gajo era bisonte. Ei, meio. Eye drops. Como é que estás? Estás fixe, mano? Eu não sei se deve estar. Eu não sei se é isto aí ou não, mano. Estás fixe, estás bacana. Estás very nice, very. Não sei se perguntei, se não perguntei, pergunto agora, mas se perguntei. Pergunto outra vez. Não quer demais perguntar ao pessoal se está bem. Nada. Nada. Isto é ótimo. Cadeado. Cadeado é ótimo para. Olha, mais um cadeadozinho da pinta, porque é para fazermos fechaduras. Não quero estar a enfrentar os zombies o tempo todo. Por isso, se eu os puder evitar, vou evitar.
Parece que vai chover no jogo. Oi, boa live, Cia. Obrigado, Ganda Máximos. Obrigado por passagem aí, rei. Espero que esteja tudo bem, maluco. Ganda pá, mano. Vamos dar aqui a paz. Que é tudo que eu mais queria era uma pá, mano. Vocês não têm noção quanto eu queria uma pá. Ali são é repolho. Não quero repolho. Mais um carro. Sucata. Sucata é importante, deixa. Vamos ver todas as casinhas, uma por uma. O saco de dormir, isto é da pinta. Pega o saquinho. Alface, como alface. Tudo o que é comida, Zé, eu levo agora. Acho que vou levar a pá quebrada. Vou começar a usar a pá para mandar grandes tampaques no pessoal. Vem pegar e pão na cabeça do pessoal. Ai, Zé Zoca. Deixem-me ver. Não dá para consertar. Dá para consertar. É, vou gastar isto, que assim tenho um bocadinho mais de espaço. Tá? E não me assinem na cama. Já, me pedi de dar. Boa, bala, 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 bala. Ah, ok. Nice. Nada. Mais uma destas. É bom para nós obtermos trapos, ok? Por isso é que eu estou a levar. Se é necessário. Não. Manos, alho é a melhor coisinha. Ótimo. Mais umas sapatilhazinhas, caso aquelas se fodam. Temos outras. Está feito. Bota. Águas. Um gorrozinho não vale a pena. Cozinha. Tá. Podes vir. O que é que isto traz? Acho que é mais cebola este aqui. E os outros são pepino. Ainda deve estar a bruxar, basicamente, a vir ao de cima, basicamente, esta agricultura, esta parte agrícola. Mano, eu sinto sempre merdas nas minhas pernas, mano. São pulgas, mano. Vamos levar mais um. Colder de arma branca, ótimo. Que é para colocarmos aqui assim. E estas cenas são ótimas. Estas botas para andar aí é ótimo. Ui, aqui. Isto é tudo comida. Estas são todas comida. Isto é tudo comida, Zez. Oh. Tudo comidinha.
É ótimo para nós. Nice, jackpot aqui. Ok. Uma caixa de pregos. Era da pinta se nos saísse em algum lado uma mochila daquelas grandes. Ia-nos ajudar para caralho, uma mochila das grandes. Mais um elástico. Meus criadores, são os criadores, não são? Ah, são os criadores, what the fuck? Vamos a esta casa. Siga, mais umas luvas. Pegar, pegar. Depois eu vejo o que é importante, malucos. Eu levo tudo o que for, o que me aparecer. Em qualquer jogo, Zés, em qualquer jogo, em qualquer server, é assim que eu faço. Ao início, leva-se tudo o que se pode. Zés, está a chegar aquele tempinho de estar, tipo, vocês estarem na sala com os vossos pais, a ver um filmezinho, ouvir a chuva a cair, tipo, meu. Um chocolatinho quente com chantilly por cima. Aí a mana dorme. Meu, tipo, eu digo isso, vocês fazerem isso, porque eu nunca na vida vou fazer isso. Infelizmente. A mim só. Isso só vai acontecer quando eu for pai. Mas não és meu pai? Cocktail do Scam Boulevard. Boulevard. Cocktailzinho do Scam. Olha, olha, olha. Deixa ver. Ovos! Ovos! Eu gosto de ovos, mano. Gosto de ovos com pilas grossas. Bem, está feito o loot daqui. Vamos seguir rumo à nossa base. Mais um loot. Hoje é dia para lootear, Zés. Não vai ser para construção de base nem nada disso. Vai ser dia para lootear. Olha ali as bombas de gasosa. Eu não vou lá às bombas de gasolina porque pode-me aparecer zombie bomba e não tenho como fugir a isso. Não tenho como fugir a isso. Vamos lá, Zé, vamos lá. Não liguem, é o Elder no fundo a falar com o avô. O avô dele ouve mal, então ele tem que estar aos berros para o avô. Vamos lá. Não está mal, subirmos o nosso lootzinho, Zés. Algumas camisolas, se calhar estas luvas não eram necessárias, mas pronto. Alguma sucata, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete sucatas, não é mau. Já encontramos mais uns parzinhos de sapatos. Vamos ter que criar. Eu tenho caixa de ferramentas na base. Vou ter que criar outra fechadura. Criamos depois outra fechadura. Já vai chover no jogo. Vamos lá, sempre em frente.
Vamos fazer assim, que é para não me encontrar com esta pequena aldeia que nós já luteámos. Vamos subir um bocadinho. É de piada o Helder ter que te falar aos berros. Pô, boas vezes. Siga. Tem que ser assim, aos bocadinhos. É domingo. A cliente não me responde, não consigo trabalhar assim, Zé. Não consigo ganhar o meu cash. A cliente, quando não responde, não dá para ganhar cash assim. Olha cá, Zé. Olha cá, Zé. Ainda me lembro do início de jogar Scam, Zé. Meu Deus do céu. Já jogar Scam era muito foda ao início. Nem sequer sabia como fazer base. Andava de servidor em servidor só a pegar em armas e tentar matar pessoal e não sei quê. Era muito foda para mim jogar Scam ao início, não tenho noção. Eu vou até esta torre de vigia, ver só se tem alguma. Eu tenho que ter cuidado porque estas torres de vigia existem, não é só por causa de zombies, ok? É por causa de animais. Por isso eu tenho que tomar muito, muito cuidado com estas torres de vigia. Saco vazio. Saco vazio depois vai dar para o futuro. Estão a ver? Sacos vazios dão para o futuro. Só que não dá para eu levar agora. Só se eu comer esta maçãzinha. Ah, era bom ver isto. Eu só achei engraçado ter encontrado. Tenho que ter cuidado por causa dos ursos. Eles andam muito nas zonas onde também tem rios e etc. Que é para eles beberem e blá blá blá. E blá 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 blá. Está ali uma torre, mano. O que é aquela merda? O que é aquilo ali? O que é que está aqui ao lado, caralho? Vai fazer para ali. Caralho. O que é aquele spot ali? A casa está ali. Portanto, é para trás da casa. A casa está aqui. E para trás da casa. A chuva pode ser coletada com coletores de chuva. Para mim é nice, não tenho que me preocupar porque neste caso a base onde eu estou a viver não é necessário. O próximo loot que eu vou fazer vai ser esta estrada que está aqui. Ok? Esta estradinha que está aqui. Delegacias eu só não as faço pelo simples facto de que não tenho armas ainda para tal. Ok. Só para ver quantas pessoas é que já andam aqui. É lógico que ele vai estar já num level muito longe. O próprio Rorschach, tipo, como anda mais a vigiar o server, não tem muitos pontos, estão a ver? Mas já. Mas é fixe, meu. É muita pinta este servidor. Quer dizer, qualquer servidor é bom. Depois só vai depender é do administrador. Se o administrador for bom, o server é bom. Olha aí, ele fez uma casa por cima da casa, mano. What the fuck? Anda pinta, mano.
Que ele ali fez uma casa por cima da casa. Já chegámos à nossa base. Temos que criar um tetozinho aqui depois. Vamos criar aí um tetozinho bem bacana. Bem, nós vamos ter que criar, obviamente, vamos ter que criar. Vamos fazer assim. Criação. Espera, como é que é? Como é que é? Aí aqui é preciso 7 destes. Ah, então ainda não dá. Então ainda não dá, ok. 5, 10. Já vou ter que criar outra caixa aqui. Vou ter que criar outra caixinha aqui. Se calhar já faço uma. Ai, mas as grandes se calhar já nem dá, deixa ver. Fazer das grandes, não sei se me vai valer a pena. Eu não sei quanto é que é necessário. Eu acho que vai ser necessário para ir 9 de sucata e só tenho 6. 5, 6, 7. Apostos. Mas vamos fazer. Vamos deixar uma feita. A cena aqui é. Eu posso. Caralho. É, já sabia. Preciso disto. Isto coloca aqui. Preciso disto. Isto. Pregos. Tenho bastantes à mão. Pá, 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 pá. Não, tá aqui mais dois. E acho que tenho mais dois. Acho. Não, vou ter que tirar. Iron nails. Tirar prego. Tirar prego. Faltam-me três sucatas. É sempre sucata que vai faltar, às vezes. A sucata já vi que neste server é bastante escassa, meu. Como assim? Está sempre de estômago. Estômago. Está sempre de estômago vazio, mano. What the fuck? Será que ele consegue comer o ovo assim? Ele consegue. Se calhar havia ter trazido os outros ovos todos. Se calhar havia ter trazido os outros ovos todos. Ahá! Não me tinha esquecido desta comidinha toda que ele tinha aqui. Eu não sei se ele vai. A personagem ainda vai ganhar frutosa, o caralho. Ah, ainda bem que deu RR. Ainda bem que deu RR. Ok. Oh, eu já estou a carregar em continuar. Puma, são 4 horas, é. 4 horas que é a hora que faz sempre a cena do reset, ok? Se for a, se, as horas que vai dar reset aqui, acho que é as mesmas horas que dá no server que eu jogava antes, que é o server do Rochar, do AJ, da Ilha dos Patos. Ele tinha sempre às 4, às 10, à 1 da manhã. Às 6 da manhã e acho que era só. Acho que era só. Acho. Ai. Bebi agora aqui um milkshakezinho também. Bebi agora um milkshakezinho de Aurélia. Bagab, vamos obter mais um gato. É, que é isto?
distraio um bocado, só fazer tempo aí, acho que tem que dar tempo aí à parte do cérebro voltar, ok? És o Helder Costa? Ok, tá, volta, vamos ver se já vai dar. Volta que tem. Bota, bota! Bota na minha xota! E daqui a bocado também vou lá inchar, malucos. Já são quatro. Ok, portanto, vamos lá. O que é que eu estava a fazer com a personagem? Estávamos a comer. Vamos lá então. Continuar a comer. Elástico. Ah, pois é, eu tenho que fazer a espada. O que é que era para. Preciso para a espada? Ei, diz-me que era a caixa de ferramentas. Seis! És crazy, mano. Ei, mano, que eu mandei as duas sucatas, as únicas duas sucatas que eu tinha. Mandei-as embora, Zés. Para fazer o baú. Vou levar isto no, comigo. Vou levar estas cenas todas comigo, que é para fazer a espada depois. Esqueci-me por completo. Esqueci-me por completo dessa cena. Meu Deus. Ah, deixa ver. Já, saiu dali o bidão, saiu. Fez o reset e saiu dali. Vou comer isto tudo, Zé. Vou comer todas as frutas, todas as maçãs. Ele vai dizer que o estômago dele vai estar cheio, Zé. Eu vou comer tudo até dizer que o estômago está cheio. Ahá, estômago cheio, finally. Foda-se. Temos uma caminha para descansar. O estômago cheio já passou. Vamos ficar aqui deitados até o estômago está cheio. Vocês não conseguem ver porque a minha câmara está por cima. Tanta coisa aqui, Zé, tanta coisa aqui. Olha, está aqui uma sucata só. Está ali uma sucata. 7, 8, 9. Era só. Precisamos de alguma sucata ainda. Precisamos ainda de alguma sucata. Ok, vamos lá. Agora, vou levar na mesma esta comida que aqui está. É que eu tenho isto completamente cheio. Ok, dá para guardar coisas aqui dentro. Dá para guardar coisinhas aqui dentro. O que é que eu posso guardar aqui dentro?
Água. Isto eu vou cortar para obter trapos, cortar para obter trapos, cortar para obter trapos. Isto posso guardar. Tanta coisa, Zez. Está cheio isto, Zez. Está cheio, cheio, cheio. Preciso urgentemente de mais sucata, mano. É que a zona onde eu estou não tem sucata nenhuma. É obrigatório para mim eu arranjar sucatas. Vou cortar isto para obter trapos. Que eu não tenho nada decorativos. Tenho só este kit de emergência, mas se eu puder não usar o kit de emergência, é melhor para mim. Se calhar o que eu posso, sabem o que é tirar estes gravetos que aqui estão. Acho que é isso que eu vou fazer, tirar os gravetos para guardar estas cenas todas. Porque é necessário. Acho que o gerador, se ficar de fora, não desaparece. Acho que o gerador dá para ficar tranquilo ali. Veja, estou aqui a fazer um puzzle para conseguir ter tudo. Um puzzlezinho para conseguir ter tudo cá dentro mesmo. Mas mesmo assim, não vou conseguir ter tudo, tudo, tudo. Mas pronto, o gerador passa a ficar aqui assim. Vou ter que ir até à cidade procurar então por sucata. Vou ter que ir até à cidade. Se calhar vamos fazer isto assim. Isto aqui também tem comida. Eu lembro-me desta cena aqui assim, ter comida. Umas coisinhas para lutear comida. É um bocado caca estar a jogar isto sozinho, mas agora que estava habituado a jogar com o pessoal nos servers e tudo, é um bocadinho caca estar alone. Mas é o que é. Passa só ao outro lado. Quanto mais eu puxar pela personagem, é melhor, porque a resistência também acaba por melhorar. Desculpem eu estar sempre a mexer, mas é que esta cadeira é um bocado desconfortável, então é um bocado foda para mim. Hoje é dia de lutear, Zé. Hoje é dia de lutear. Correr bastante, perdemos bastante tempo só a correr. E o comment do Gandas Fotis.
Pô, até que tens, és. Eu consigo isso já. Eu, se quiser, até meto nos mils, hein. Que cena. Fazem ganda vídeo, mano. Vocês conseguem fácil, mano. Ou contratas ela com a roupa toda e a cada 100 euros ela tira uma peça. Não, pronto. 250 tira uma peça. Mas quando eu digo uma peça, é nem que seja só um acessório. Está com um anel? Está com um anel? Tira o anel. É sim, Zé. 250. Ora. Ok. Sim. Por isso é que eu digo, Zé, não é por maldade alguma que uma pessoa diz que uma mulher consegue facilmente fazer dinheiro na internet. Não é porque é, não é pelas mulheres, mas sim pelos homens desesperados, ok? É, por isso é que se diz que mano, pá, quando eu digo homens é o sexo masculino. O sexo masculino, tipo, para ver esse tipo de cenas é capaz de pagar mesmo. Por isso é que eu digo que se as mulheres forem espertas, não precisam de mostrar praticamente nada explícito, mas só o conseguirem provocar um homem nas redes sociais já faz com que muita gente acabe por visitar o canal. Não, mas fazem mesmo de propósito. Não sei, mas acho que é um bocado. Não sei, meu. É um bocado estranho e ao mesmo tempo. É compreensível dizer que as mulheres na internet são capazes de crescer mais rápido do que um homem. O homem tem que ser muito, mas muito, muito bonito, ou muito, muito engraçado. É só isso. Ou tem mesmo que fazer grandes piadas e ser bastante engraçado, ou fazer algo completamente viral para ficar famoso. Porque nenhum homem consegue ficar famoso assim tão rápido. E uma mulher consegue ter público muito rápido. Consegue. Querendo ou não, Zé, uma mulher consegue ter público muito rápido. É só bastou fazer uns vídeos assim um bocadinho mais coisa, né? Que já ganhou a vida, mano. É, não passa pela minha live.
És melhor, mano, és melhor. Eu achava que tinha merdas aqui. Está aí o maluco. Eu vi-o a jogar hoje ou ontem, ou lá o que é. Ah, ok. Eu por acaso. Tens que guardar as suas lives. Sabes lá tu se a Ana não quer ver? A quantidade de vezes que eu estou a abrir a boca, puta que pariu, Zé. Não estou, mano, não estou com sono, não estou cansado nem nada, mano. Tô, tipo. Mas não paro, mano. Foda-se. As perguntas típicas do Elden. Sei que o pessoal gostava de ver mais jogar outros joguinhos. Tem pessoal que curtia que eu jogasse Code, tem pessoal que curtia ver-me jogar Vová, tem pessoal que curtia ver tudo e mais alguma coisa. Contra Terry Swin. Em jogar Free Fire, mano. Que ia começar a trazer Free Fire. Se é tudo sei. Não. Ah, ok. Yeah.
Tem muitas mais coisas, não é só esses jogos. Deixa de ser um bananas. Sim, já deu, mano, já deu. Não, não foi de uma só vez, não. Não. Doação é doação, Zé. Uma rotada, filho, tá a mandar para quem, campeão? Mandar para a praça, filho. Tá tudo cego este queijo. Quem? Do meu só aparece duas pessoas. Eu quero é que o pessoal fale, Zé. Eu quero é que o pessoal fale. É tudo esquizofrénico. A sério? Ele não diz nada, esse cara do otário. Ele não diz nada. Há de cá vir. Everybody's tell me. Makes me feel alive. Ah, não posso ver essa porta. Eu acho que é uma mosca que anda aqui, Zés, mas não vou estar a. Estas meias são incríveis, Zés. Estou aqui na luta, Zé. Numa de sobrevivião de ser maluco. Que isto aqui está. House and Bidden se for mais. Ih, olha uma saladinha. Tenho. Ai não, isto é espinafre. Vou dizer, tenho alface e tomate. Tenho cebola também, não sei aonde, mas sei que tenho cebola. Anda à procura de sucata, Luís. Anda à procura aí de sucata, mano. Que é para. Quer dizer, já é o suficiente para criar uma espada. Eu já tenho o suficiente para criar uma espada, portanto, isto eu tinha que depois vir aqui a esta parte e vou criar esta espadinha, mano. Tenho que criar. O objetivo vai ser esse, mano. Bem lutear para esta parte aqui, que já está tudo luteado. Vamos lá, seguir outra vez para rumo para casa, que é para então consertarmos não, fazermos a nossa espada, para deixarmos andar com estas coisas nas costas. A gente está a dizer que precisa de urinar. Pam, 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 parabaram, pam. Nós já luteámos alguns spots, gente. Nós já fizemos isto, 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 isto aqui em cima.
Viemos até à base e fizemos agora esta ruazinha aqui. Fizemos aí algum lootzinho já. Lá está. Tipo, vocês dizem, em praticamente 2 horas só fizeste isso. É malucos. É basicamente quando um gajo não tem carro, é assim que funciona. Um gajo não tendo como se locomover de forma rápida, a melhor forma é andar. E demora bastante. Nossa Senhora, Zés. É o que eu digo, eu não tenho sono nenhum, Zés, mas eu não paro de bocejar, Zés. Foda-se. Ui, tenho que ter cuidado, que isto aqui é um bunker abandonado. Ali é o bootcamp. Já estava a fazer o caminho errado. Estava em direção ao bunker abandonado. Olha o bootcampzinho. Lugares que eu ainda não consigo lootear, só mesmo mais lá para a frente. Quando tiver uma arma de fogo. Quando tiver uma arminha de fogo já vai ser da pinta. Mas vai ser complicado para mim. Vai ser complicado para mim. Porque há lugares aí que eu ia precisar, por exemplo. Por exemplo, nos drops, por exemplo. E eu com um taco na mão ou com um machado na mão não consigo matar todos os zombies que estão nos drops. Por isso, com o carro ia ser fixe. Só que eu quero me aventurar sem carro. Quero encontrar o meu próprio carro. Mas é aquilo que eu estava a dizer ao início. Se eu vir que estou com bastante dificuldade na parte de encontrar carro e essas cenas, opa, eu peço ajuda ao Rochar, que se ele depois conseguir ajudar, de alguma forma, eu peço-lhe ajuda. Pronto. Eu estou-me a aventurar assim. Ok? Eu estou-me a aventurar assim. Mas pode correr mal. Pode correr mal por todos os aspectos, ok? Pode correr mal por todos os aspectos. Eu estou no meio de duas trades, provavelmente. Nem é provavelmente, eu estou mesmo no meio de duas trades. Eu estou no meio da trade de B4 e C2. Estou no meio delas. Estou aqui, por isso estou mesmo tuk-tuk. Não sei o que é melhor. Isto aqui como é subir. E tinha que vir assim aqui. E as coisas todas. Se calhar a mais perto. Ai não. Vou dizer que a mais perto. Estão a ver? Olha este drop aqui. Se eu quisesse, eu podia ir lá e este drop agora. Podia. Mas não me ia safar. Não me ia safar porquê? Porque aquilo está para aí com uns 15 zombies à volta do drop. E eu só estou com um puto de machado nas costas. Não ia fazer nada. Ia fazer cócegas ao zombie. É para lá. Ia fazer cócegas ao zombie. Nem fazer nada. Era fixe se o Luís já tivesse entrado no server. Eu também ainda não lhe mandei também o ID, tenho que lhe mandar o ID depois. Eu quero sair da zona da floresta, porque eu não sei até que ponto é que me pode aparecer um urso, ou lobos, ou javalis, ou merdas assim. Qualquer coisa, Luís, se tu quiseres ver o ID, vai ao meu vídeo no YouTube. O meu videozinho no YouTube, maluco. O vídeo lá no YouTube é bacana, está lá escrito no, na descrição, está lá o ID da Ilha dos Refugiados. Hoje vou dropar também o próximo vídeo, ok? Dropo o próximo vídeo hoje. Lá, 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 lá.
Aqui tem água, aqui à frente, tenho que ter cuidado. Tenho que saltar, deixa-me deixar a personagem a descansar um bocado só, porque eu vou ter que ter energia para conseguir mandar o salto aqui à frente, porque eu tenho a personagem carregada de comidas, eis. Depois vamos fazer, nós vamos acabar o nosso baú, temos lá outro baú para acabar e vamos fazer a espadinha. E terminamos a livezinha aqui. Já vão ser 2 horinhas de stream. 3, 2, 1. No way. Ai, ai, ai. Que piso, meu. Que piso. Vou gritar aqui a personagem outra vez. Fui escolher um mau lugar também, sou sincero. Sou sincero. Fui escolher um mau lugar para fazer base. Fui escolher um mau lugar para fazer base. Quer dizer, não é. Tipo, se eu já tivesse armas e essas cenas, não era um mau spot. Porquê? Primeiro, tinha sempre uma cidadezinha aqui ao lado onde podia buscar mantimentos, onde podia ir buscar gazuas e etc. Sucata, que não tem muita. Tem delegacia também. Pá, tem aí um spot fixe. E qualquer coisa, se eu quisesse mesmo aí ganda loot militar, tinha logo aqui o bootcamp. Tá, os 2 em 1, tal, tal. Tinha logo ali bastante, bastante cena, bastantes coisas. Depois, mais, o que é que. Ah, está lá em cima. Ia falar de bunker, mas o bunker está aqui. Isto é o bunker abandonado aqui em cima. Mas tem muitos spots, malucos, tem muitos spots. Isto aqui. Uma coisa que ele pode fazer depois é colocar onde tem o sentinela, para o pessoal saber onde é que tem o sentinela. Era fixe. Não vou fazer, não vou prolongar muito mais. Eu quero que mesmo que vocês acompanhem completamente todo o crescimento que eu estou que eu vou ter aqui no server, ok? Eu quero todo o acompanhamento possível da vossa parte. Quero que vocês acompanhem. Não tivemos nada de. Nestes 2 últimos episódios, não tivemos praticamente nada de mais em relação àquilo que é realmente o scam, ok? Só andamos a lutear, mas não é mau. Opa, não é mau. Que é para vocês também terem conhecimento de. Imaginem, há pessoal que não sabe onde é que são certos spots, e essas coisinhas todas. Então é bom começar a andar assim a pé. Andarmos a pé pelos lugares, pá, andamos sempre por estas redondezas, assim aqui. São lugares com pouco loot, mas pronto. Mas foi tal e qual como aí o Nonsense uma vez nos falou, que é o próprio jogo é mais dedicado para para o PVP. Daí cada setor. Ter bastantes partes amplas que é para o pessoal fazer bases escondidas para raidar e essas cenas todas. Por isso, já para não falar do loot que eu tenho ali também, o loot ali daquela zona. Vamos lá, estamos a chegar. Nossa pequenina base, aqui assim, até pinta. Vamos lá, ó. Tauas. Já está feito o nosso primeiro baú. Vamos buscar o material que é necessário para criar aquilo que é isto e isto. Criação. Onde é que foi? Isto. Ah, ainda não dá. Vamos criar a espada, siga. Siga. Está feito. Temos então a nossa primeira espada. Vamos mandar isto para aqui, isto para aqui, isto para aqui. Ok, este baúzinho que já é bem maior. Já vamos colocar aqui a comida toda aqui em baixo.
Vamos lá. Siga. Frutinha toda, maçã, uva. Opa, siga. Cerejinha. Isto é cereja silvestre. Esta maçãzinha pode vir para aqui. Eu sei que tenho. Isto é comida, querendo ou não. Comida. Sei que tenho comida para aqui também. Ora, comida. Cebola. Isto. Ok, acho que aqui está fixe. Aqui, iron. Deixa eu tirar isto aqui. Tirar isto aqui. Fecha. Isto aqui guarda, que é sempre essencial. Isto também pode vir para aqui. Pode ter só este loot. Olha, mais uma cebolazinha. Tá. Agora. Isto pode vir para as costas, que dá sempre jeito. Tac, tac. Ok. Era a espada e o baú. Era isso mesmo que nós queríamos. Portanto, isto pode vir para aqui. Coisinhas de construção mantêm-se. Sei lá. Passo para aqui as coisas de construção. Não. Iron e essas cenas ficam aqui. Se calhar estes utensílios assim maiores. Isto, isto. Agora é aquele momento em que eu perco bué tempo a arranjar o loot, para organizar, saber o que é que tenho, o que é que não tenho. Deste lado. Hello there. Ganda Golano, como é que é, Golão? Estás fixe, Reizão? Está tudo patrono. Mas não queres dizer à malta? Está tudo campeão. Estás no job? Good work então, véi.
Estou distraído, só. Estou só distraído. Estou só distraído, maluco. Preocupes que não se passa nada. Estou só mesmo concentrado. Isso é muito à toa. Que é, gente? Falas desse jeito? Diz? Ah, eu sei, eu já. Sou só. Como eu estou concentrado a organizar. Estou concentrado a organizar aqui. Estou assim um bocadinho distraído. Não te preocupes, rei. Se passa nada. Digo-vos, o pior é quando eu não estou a fazer live. Se vocês veem que eu estou muito tempo sem fazer live, aí é porque eu realmente não estou bem. Aí vocês podem pensar e mandar uma mensagenzinha a fazer perguntas, como é que eu estou e etc. Enquanto. Esquece tudo cego. Vou guardar isto ali dentro, senão ainda fico sem aquilo. Pronto, já temos mais um baúzinho. Conseguimos então fazer a nossa espadinha. Foi o nosso objetivo pessoal de hoje. Conseguimos uma fechadurazinha aqui também para nós, da pinta. Conseguimos uma fechadura. Temos de conseguir agora para esta. E temos que criar pelo menos a parte de cima do telhado. Não que nos aconteça alguma coisa, não nos acontece nada, mas se tivermos pelo menos a parte de cima, era da pinta. Agora, o que é que eu quero fazer? Se não estou em erro, é colocar, se calhar até vou já deixar pronto. O que é que eu quero fazer aqui? Vou já deixar pronto. Está aí, vou já deixar pronto, seja. Eu tenho que deixar pronto, porque senão se a polícia vai pegar nas coxinhas. Se a polícia vem bater e bate em mim. Se a polícia é muito mal, se a polícia. Se calhar vamos fazer isto, não é, Zé? Por que não? Por que não fazer o que isto aqui? É isso, tá. Vamos já fazer. Vamos já completar esta parte aqui de cima. Vamos pegar aqui na corda. Precisamos de uma cordinha. Ai, mano, que assim não consigo. Corda, corda, corda. Isto. Vamos lá nas mãos. Para assim. Assim. Deixa-me tirar a espada, senão eu sei que ele vai usar a espada. É a corda está neste baú. Só tenho esta corda. Caralho. Ah, peraí, mas eu acho que consigo usar.
Acho que consigo usar outra coisa ali sem ser Ok. Temos que ir buscar só 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, 12 gravetos. Vamos lá então. Eita. Está aqui, ó. Temos aqui à porta. Táuas. Vamos gastar este machado que temos aqui. Táuas. Um bom trabalho, hein, Golão? Já agora, mano. Eu não sei se ainda estás aí ou não. Um bom trabalho, Zé. Tá. Estou sempre. É isso mesmo. Lindo e maravilhoso. Thanks. Ora é essa, véi. Ora é essa. Ah. Sabes que eu ontem, Golão, à noite, era para aí 2 da manhã, mano, eu entrei no COD, só que tipo, não joguei, mas entrei porque naquele momento estava-me a dar vontade de jogar. Acabei por não jogar nada, só abri o COD e mais nada. Tipo, acabei por não jogar nada. E vou criar aqui as escadas. Aqui assim, ou aqui. Não, vamos criar assim, não. À frente da janela. Só se for aqui assim. Só se eu colocar aqui. Acho que a estrutura não fica assim tão bonita se colocar ali, né? É melhor se fosse assim aqui e depois subia. Deixa-me destruir. Mas é que eu tenho, Zé, sabes? Mas é que eu tenho. O mal é esse. O mal é mesmo isso. Um gajo tem isso. Olha, pai do bacinho, vai este grande. Fecha a porta ou separada. Vamos aqui a uma destas árvores. Vamos a esta árvore aqui à frente. Só preciso de um tronco. Já sabia, mano. Já sabia, Zé. Golão, já sabes. Próxima semana, mano, é meteres aqui esta barra já nos 500. É mandaste o ordenado todo. Vá, metade. Metade eu não me queixo. Bota que tem, bota que tem. Ainda ando a tentar puxar o Golão para aqui para o scam. Um dia, mano, um dia o Golão vai estar a jogar scam comigo. Ok, esta parte está bacana. Eu só estou a criar isto, Zeis, não para fazer cocó nas calças, mas era homem de te oferecer isso. Tinha que merecer. O que é? Pronto, é jogar contigo, COD, que me faz merecer isso? É isso? Mano, se for isso, desinstalo todos os jogos só para jogar COD contigo, Zé. Não desinstalo. Não desinstalo nada. Não desinstalo. Não desinstalo. Não desinstalo os jogos. Ah, pronto, 6 ocas. Agora,
Falando para o pessoal na stream, até para o YouTube e tudo, os objetivos de hoje foram feitos, conseguimos algumas coisinhas, conseguimos uma caminha improvisada também. Opa, ainda não conseguimos encontrar armas de fogo, ok? Ainda não conseguimos, mas já conseguimos então ter o nosso baú improvisado, ok? O que é ótimo, já temos um gerador que é uma coisa super importante. Alguma comida para a personagem. Água é algo que não é assim tão importante, porque está sempre ao nosso dispor ali naquele lago. Aquele lago é de água doce, então é muito ótimo. Portanto, algumas botas que era o que nos estava a faltar, porque só tínhamos um par que era aquele que estávamos calçado e não sei o quê. Pronto, temos aqui bastante material, algumas caixas de caixas de ferramentas, já temos bastantes porcas e parafusos, é essencial mesmo para as construções das cenas. Há muita, muita coisa ótima aqui que nos vai ajudar bastante. Sucata é uma coisa que eu realmente que estou tipo a achar completamente difícil de encontrar, meu. É uma cena que eu estou a achar completamente difícil de encontrar. O melhor spot para se encontrar sucata é aqui, mas imaginem eu vir de C3 até B0 a pezes. É muito fodido. É muito fodido. Consigo fazer, mas eu já fiz isso com o Luís, noutro servidor, desde aqui de C0, por acá, de C3, até A0. Demoramos mais ou menos 1 hora e 20. 1 hora e 20 para fazermos isto a pé. Porque a personagem. Não, lá está, temos que contornar lugares onde apareçam zombies, temos que contornar os lugares dos sentinelas. A personagem também acaba por ficar com fome, ficar cansada. Por isso, acredito muito que se não houvesse essa parte do cansaço, se estivéssemos sempre a correr, acredito que fazemos em 40 minutos. Mas, Zé, eu não vou estar 40 minutos ou 1 hora e tal a correr até aqui. E voltar mais 1 hora e tal até à base só por causa de sucata. É muito, muito complicado. É. O melhor lugar seria aqui em cima. Estão a ver aqui em cima? Esta cidade gigante aqui de D4 e essas cenas. Seria uma boa aventura para nós. Mas ao mesmo tempo não seria. Porquê? Porque não temos armas de fogo. E é muito complicado. Mas pronto. O que é que nós podemos fazer no próximo episódio? Visto que nós já temos aqui algumas caixinhas de ferramentas, já completamos aqui o telhadozinho também. Opa, acho que vamos voltar a lootear. Vamos nos aventurar, se calhar, sei lá. Hoje nós andamos um bocadinho mais pelo setor. Pá, viemos até aqui lootear, viemos até aqui lootear. Não luteei este spot aqui, acho eu. Não luteei isto aqui, mas luteamos esta parte toda. Hoje luteamos isto tudo, onde o rato está a passar. Só onde o rato está a passar. Viemos aqui embaixo também. Agora, se calhar, lá está, como eu não posso ir aqui, poder posso, só que é suicídio total ir até aqui. Acho que vamos começar. Acho que amanhã ou o próximo episódio será lutear a cidade, lutear o setor C4. Provavelmente vai ser isso, o que eu vou colocar na minha, na, no, na minha, no meu título, eu ia dizer na minha descrição. No meu título, provavelmente será isso. Lutear a cidade C. Cidade não, o setor C4. Vai ser isso. Porque, opa, lá está, eu não posso mesmo ir para a zona do bootcamp, não posso ir para as zonas dos bunkers e não sei o quê, porque é muito complicado para mim, porque eu não tenho armas de fogo, então é muito fodido. Apesar de que eu posso criar, tipo, arco e flecha, tipo, eu posso vir a criação, itens, arco e flecha e até posso fazer armas improvisadas, estão a ver? Improvisando, improvise. Pronto, uma arma improvisada, foda-se, escopeta. O que é que eu iria precisar? Olha, estão a ver, é sempre necessário sucata, meu. Sempre. Mas, ó, dá para fazer, Zé, ó. Aqui, deixa ver. Ó, sucata, meu.
Consigo fazer uma pistolinha? Consigo. Mas quais são as balas para ela? Não faço ideia. Não sei. Não sei quais é que são as balas para ela, sinceramente. Lança-chamas. É muito foda, isto já é muito. Lança-granadas. É muito lixado. Mas, por exemplo, já posso fazer isto. Isto aqui já posso fazer. Só que as balas para isto, eu não sei o que é. Mas eu consigo fazer. Consigo. Só precisava. Neste momento só precisava de uma cena de sucata. Uma. Eu acho que tenho. Quantas sucatas é que eu tenho? Só tenho uma. Só tenho uma sucata, Zé. Não consigo fazer mais do que isso. Não consigo fazer mais do que isso. Quem me dera. Se eu tivesse uma sucata neste momento, fazia aqui uma armazinha improvisada. Já fazíamos uma armazinha improvisada. Estão a ver? Eu tenho a serra de metal. Tenho porcas e parafusos e não sei o quê. Tenho um fio de 10 metros e graveto longo. Dava perfeitamente para nós fazermos aqui uma arma improvisada. Uma pistola. E isto já nos ia ajudar para caralho a lootear. Pode ser que. É isso que eu vou fazer. É mesmo isso que eu vou fazer depois. No próximo episódio vai ser isso. Vamos andar atrás de sucata para então fazermos a arma improvisada. Ok? E vamos começar a lootear lugares onde são mais movimentados com zombies e essas cenas. Deixa o gato. Bobo! Sai daí! Sai daí! Caralho, quem saiu foi o gato, não fui eu. Está aqui, gente! Olha, deixa eu perguntar se ele tem sucata, está aqui. Olha um amigo. Olha um friend. Vamos lá perguntar ao maluco se ele tem sucata. Vamos lá perguntar ao maluco. O nosso vizinho chegou. Vamos ver quem é o nosso vizinho. Vamos lá ver quem é o maluco. Olha a casa do maluco, Zé. Aí, olhem o avião dele. Todo maluco. Hello, hello there. Hello, hello. I'm here. Hello. Não é para ti, não é para ti, é para um gajo que está aqui. Eu tô no, é no jogo, é no jogo. Hello. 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 You are scared. You are scared. Hello. I'm watching you. Deixa eu ver quem é. Bu! Hello, hello. Como é que é? Eu sou teu vizinho, sou eu que estou ali daquele lado. Está ali uma basezinha do outro lado. Não. Um zumbi a falar contigo. Não. É aquela basezinha ali pequenina, sou eu que estou lá. Comecei agora. Precisando de alguma coisa,
Ia-te perguntar só sucata. Tens alguma sucata aí? Ok. Alguma. Eu vou criar. Lá está. Eu não tenho arma de fogo, não tenho nada. Só tenho mesmo. Fiz agora a espada improvisada. Por isso, ia fazer uma arma improvisada. Que não consigo, não estou a conseguir achar ou lootear direito. Uma arma improvisada ia ser bom para mim. Por isso, vou precisar de alguma sucata. Deixa eu ver o que eu tenho aqui. Ok. Vamos entrar aqui, Zés. Não sei quem é a pessoa que está aqui. Vamos lá ver aqui. Tanta cabeça que estão aqui. Está aí espalhada. Ok. Ok, obrigado, agradeço. Assim é fixe, meu. Tipo, por isso é que é muito fixe termos. Por isso é que eu digo que este server vai acabar por ser um bocadinho RP, porque falas com as pessoas mesmo como se fosse. Lá está. Quase vida real, mas já. O que está no chão é o que me estás a dar, certo? Eu vou supor que seja isso. Ok. A sucata vai ser tão, mas tão precisa, meu. A sucata vai ser tão, mas tão precisa. Vai ser ótimo. A sucata é o essencial. Uma mochila dessas era tão necessária. Meu Deus do céu. Isso eu tenho. Felizmente tenho. Eita, mas esta mochila está. As rodas pode ficar contigo, as rodas. Estás com um zombie lá fora, que eu estou a ouvir os passos dele lá fora. O zombie está para aí a andar de um lado e para o outro, que eu estou a ouvir os passinhos dele. Oh, já foi aí. O colder, eu já tenho um colder, isso podes guardar também. As rodas, o colder e assim podes guardar. Agradeço. Isto aqui vou ficar. O moletom, as calças também podes guardar e os fósforos também. É tranquilo. Para aquela pistola handgun, sabes quais são as balas necessárias para ela? É que eu tenho dúvida qual é que é as balas necessárias. É nas armas improvisadas, a handgun. É a pistola improvisada. Eu vou supor que seja 9 mm, ou mesmo tipo. Ou 9 mm ou 45 ACP, muito provavelmente, não faço ideia, mas já vamos conseguir fazer. Olhem o loot dele, até é bacaninho, Zé. O gajo tem comida até dá com pau. Sim, foi. É ótimo. É ótimo. Tens um zombie lá fora. Acho que ele tá deste lado aqui. Está ali ao fundo, está ali ao fundo. Olhem ele a mandar ali. Mata, mata, que eu vou luteá-lo. Mata, mata, que eu vou luteá-lo. Não morreu.
pega nas flechas. Ok. Está feito. Pois é, aparece muitos aí atrás, aparece. É, vou lá então. Ok. Tá, valeu. És quem? Dias. Elias, ok. Eu estou a streamar na Twitch, ok? Tipo, estás a aparecer na minha stream agora. Manda um movimentozinho para eles. Assim, ó. Valeu. Vês, é óbvio. Perguntei se o homem tinha alguma sucatinha. Já foi fixe. Mata o rage. Não dá, porque isto é full PVE. Só a zona Z0 é que dá para matar outros players. Esta parte toda aqui é tudo PVE. É tudo para se ajudar uns aos outros. Mas quem quiser jogar tipo mais para o fight e essas cenas todas, é ir para a zona Z0. Ele também não tinha muita coisa, ele tinha os baús abertos, ele também não tinha assim tanta coisa. Apesar de que ele tem um avião, ele tem um modo de transporte já melhor, só que não dá para eu fazer isso. Para já. Mas pronto, Omar, já foi da pinta, já nos ajudou para caralho. Finalmente temos uma mochila das grandes. Vamos poder então fabricar a nossa arma. Vou trocar só a mochila vermelha por esta. Vou colocar o loot que está aqui dentro. Se calhar vou equipar, porque como eu vou criar uma, esperem aí, deixa eu passar tudo para cá. Esta mochila vai deixar de fazer parte da nossa do nosso loot. Esta aqui vai ficar ali fora, só mesmo assim à toa. Podes vir para aqui. Esta lupa é para coisas à toa. Portanto, a lupa pode vir para aqui. Vamos então criar a nossa arma improvisada. O que é que nós vamos precisar? Sucata nós temos. Duas sucatas. Porcas temos aqui. Porca. O machado e fita e dois gravetos. Vou cortar com a faca, que é para não gastar ali a... Portanto, vamos lá criar já a nossa pistolinha improvisada. Ora, criação, isto e isto. E já podemos então fabricar a nossa primeira arma. Vamos lá. Pois eu tenho que ver se as balas que eu tenho vão servir para alguma coisa. Eu tenho que ver isso, se as balas que eu tenho vão servir para algo. Portanto, está feito. Já sabia que ia estar assim. Deixa-me... Não dá para consertá-la, né? Yeah. Mas pronto, já temos aqui, ó. Tauas. Siga a marinha. Uma handgun. Já está. Agora, as balas. Deixa-me ver se são estas aqui que eu tenho. 9mm, deixa ver. Eu sei que tenho aqui. Deixa-me ver se vai ser as 9mm. Não. Ainda tinha que criar carregador. Espera. Deixa-me fazer uma coisa.
É com 9 mm, ok. Só que ele demora para caralho para carregar a arma. Mas pronto, já não é mau. Vamos levar o coisinho inteiro, assim. Vamos levar uma cena inteira, está da pinta. Isto guarda aqui dentro. Estas também podes guardar e metes isto aqui. Ó, capa. Estamos very nice já, Zé. Estamos muito bem. Isto pode vir para aqui. Esta mochila, até olha, vou colocar esta sucata toda que aqui está. Quer dizer, isto não é sucata, Sérgio. Isto aqui é. Esta mochila fica para a sucata. Apesar de que não vai dar a mochila toda, né? Mas está-se bem. Siga. Fica. Ah, pois, é igual ao litro. Ela guardou aqui. E vou colocar o resto aqui assim em baixo, que é para eu saber que o que está desta mochila é sucata. Agora vamos só guardar isto aqui, isto aqui, isto é para ficar comigo, isto é para ficar comigo, comigo. Aquela arma é só para o início, Zé. É algo só para o início. Atenção, ok? Não é mesmo para ficar uma arma nossa, é só para nos safarmos enquanto não temos uma arma. Porém, já tivemos a nossa ajudazinha para sucata e caralho, já não estamos mal, já não estamos mal. Já fizemos amizade, já pedimos ajuda aí um gajo ajudou-nos e não sei o que, não sei o que mais, está da pinta. Já não precisamos estar muito preocupados com a parte da sucata, já é ótimo para nós. Se calhar até para depois nós fazermos o armário, aquele armário maiorzinho, também já é mais fácil para nós, portanto, está incrível. Tá, para o próximo episódio, vamos então começar a lootear spots onde tenha zombies, ok? Tipo, sem preocupação, digamos assim, sem preocupação. Já temos espada, já podemos estar mais à vontade, acaba por ser mais fácil. Por isso, top xuxa, tá? Tá, Zezocas? Tá da pinta? O episódio de hoje está finalizado, conseguimos então. Falar com. Caralho, está aí o teu cu à mostra. Ah, tá. Aí a tua perna. Porque agora passaste para a câmara grande. Não, já estava também. Portanto, Zé Zocas, foi este o episódio. Espero que vocês tenham curtido. Foi simples, é lógico, mas foi melhor do que ontem. Ontem foi um bocado mais complicado. Porque estava de noite, foi uma coisa mais rápida, foi só construção, então foi algo mais simples. Hoje, para além de concluirmos alguma parte da nossa base, também conseguimos algum loot, conseguimos então fazer amizade ali com o rapaz que estava ali naquele lado, conseguimos ver o rapaz, ele ajudou-nos, etc. Fizemos algum loot, andámos um bocadinho. A próxima cena vai ser para lootearmos o setor de C4, ok? Acho que vai ser uma ceninha fixe. Para nós. E pronto, malucos, eu não tenho assim mais grande coisa a dizer para hoje. Foi uma boa livezinha. Não tivemos novos seguidores, não tivemos subscrições, não tivemos praticamente ninguém a falar. No máximo dos máximos, quantos comentários é que tivemos hoje? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 comentários, tipo, em praticamente 3 horas, tipo, quase ninguém falou. Também é o timing em que eu estou a fazer live. Se eu fizesse live, tipo, depois do jantar, acredito muito que fosse aparecer mais gente e ia ser mais comunicativo e essas cenas. Já me disseram, faz live à noite e essas coisas. Opa, não é que eu não curta fazer live à noite, mas, por exemplo, para a Bia estar à vontade ou algo do género, está na cama aí. Ela, tipo, whatever, ela também pode estar na. Aqui, só que eu não consigo desfocar esta parte toda atrás, fica tudo. Fica mal, tipo, não, vocês mal, vão conseguir ver mal essas cenas, então vou ter que arranjar um green screen e colocar atrás de mim. Só que não dá, não temos espaço para essas cenas, não temos. Só se eu colocar tipo, no teto e sempre que eu for fazer live, tipo, puxo para baixo e tá. Não sei, eu tenho que ver. Tenho que ver como é que eu vou fazer as coisinhas, porque eu também é lógico que eu gostava de estar aí mais à vontade para estar a fazer streams para vocês e assim. Mas pronto, com o tempo,
com o tempo nós vamos arranjando aí solutions, ok? Mas mais uma vez espero que tenham gostado, espero que tenha sido divertido para vocês. Para mim foi, eu gostava de continuar aqui mais, só que eu quero ir lanchar, quero ir fazer isso, então vou interromper aqui esta livezinha. Pode ser que amanhã vos traga mais uma live. Não sei, não diria se trago de Scam ou se trago de outro jogo qualquer, ok? Não faço ideia, eu nunca sei os jogos, nunca sei aquilo que eu vou estar a jogar em stream. Portanto, eu depois vejo realmente aquilo que eu trago no próprio dia, eu vejo o que é que me está a dar vontade e aí eu um gajo bem. Portanto, muitíssimo obrigado a todos, amanhã é outro dia. Beijinhos e abraços, amo todo mundo e Zé Zocas, um grande stay safe, motherfuckers. Eu tenho que fazer mais assim porque ela está ali ainda. Ó, oh, estou a ver aí. Olhem aí o meu. As minhas relíquias, eis? Algumas das minhas relíquias, porque ali para trás ainda está bastantes. Eu tenho bastantes aqui, ó. Deadpool e o caralho. Tenho a Hermione do Harry Potter e o caralho, está aqui tudo. Bah, beijinhos e abraço a todo mundo e já sabem. Um grande stay safe, motherfuckers. Um grande peace out a todos e. Não se esqueçam, bebam água, que é muito importante. Sim? Hasta la vista, bebês!